Brazil and their amazing world champions have only ever produced 106 victories between them. Hamilton is going to get 100. He came into this race as a gladiator. He finds the checkered flag as a centurion. Lewis Hamilton, it's 100 race. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. E Lewis Hamilton alcançou as 100 vitórias no Grande Prêmio da Rússia neste final de semana. É um marco histórico, um marco que absolutamente é muito difícil de ser repetido, isso porque eu já expliquei várias vezes aqui no canal que tem muita dificuldade de se conseguir essas 100 vitórias já no regulamento atual, quanto mais no novo regulamento de 2022, que em tese deve tirar esses domínios da Fórmula 1. Mas não só isso, nós estamos aqui para falar das 100 vitórias de Lewis Hamilton. Nós estamos aqui para falar de um feito histórico. É diferente você, às vezes, preferir o piloto X, o piloto Y, mas não reconhecer o talento de Hamilton. Você pode muito bem ser um torcedor do Verstappen, do Sebastian Vettel ou de qualquer outro piloto, mas ainda assim admirar o talento de Lewis Hamilton e vice-versa. Ser um fã de Hamilton e admirar o talento dos outros pilotos. Estamos aqui então para falar cada uma das vitórias. Infelizmente o YouTube bloqueou as cenas que eu tinha colocado de todas as vitórias, de todas as 100, então somente algumas vitórias vão aparecer cenas aí para vocês, o resto vai ser aquela imagem mais estática, né? Que é para poder não ter problema com direitos autorais. A gente busca fazer tudo certinho, dentro das regras, sem problemas. Mas então, vamos viajar no tempo com Lewis Hamilton. A carreira do britânico começou lá em 2007 com a McLaren, praticamente todo mundo sabe disso, ele era um piloto apadrinhado pela McLaren e pela Mercedes desde muito novo, e em seu primeiro ano venceu 4 provas. Essas provas são Canadá, Estados Unidos, Hungria e Japão. Lembrando que em 2007 ele teve uma rivalidade ferrenha com Fernando Alonso e acabou sendo vice-campeão, perdendo por 1 ponto para Kimi Raikkonen. Hamilton e Alonso empataram em pontos, pódios, vitórias e abandonos, mais uns critérios de desempate, que no caso do Hamilton e Alonso foi o Hamilton tendo um segundo lugar a mais, acabou ficando à frente do espanhol. Então foi um ano de estreia muito forte, com 4 vitórias. Já em 2008 temos aquele ano que todo brasileiro se lembra, em que Hamilton vence por 1 ponto Felipe Massa. Foram 5 vitórias naquela ocasião: Austrália, Mônaco, Grã-Bretanha, Alemanha e China. A China, curiosamente, foi o grande prêmio onde talvez Hamilton tenha perdido o título de 2007, já em 2008 foi a última vitória dele naquela temporada. O grande prêmio da China naquela ocasião era disputado mais para o final da temporada do que hoje em dia, né? Hoje em dia nós temos mais para o início da temporada. Mas tá aí, 5 vitórias naquela que seria então a sua melhor temporada até então, coroada com um título mundial. Em 2009 veio uma mudança brusca de regulamento, a McLaren não conseguiu se manter como a principal ou uma das principais equipes, e Hamilton teve 2 vitórias naquela ocasião, sendo Hungria e Singapura. Foi um ano onde Hamilton terminou em 5º no campeonato mundial, então até então era o seu pior mundial disputado em termos de pontos nos pilotos. Chegando em 2010, ainda na McLaren, Lewis Hamilton ficou em 4º no campeonato mundial, vencendo 3 corridas. Essas corridas são Turquia, Canadá e Bélgica. Ou seja, Hamilton venceu 3 provas importantes, mas não foi o suficiente para ele ganhar o título, já que ele terminou em 4º, mas chegando em Abu Dhabi na última prova, com chances ainda matemáticas do título mundial. Em 2011, Hamilton termina em 5º no campeonato mundial e tem mais uma vez 3 vitórias. Essas vitórias são China, Alemanha e Abu Dhabi. Então também um ano que não foi grande para Lewis Hamilton. 2012 seria o seu último ano na McLaren. Hamilton terminou em 4º no campeonato de pilotos e conquistou 4 vitórias. Essas vitórias foram nos grandes prêmios do Canadá, Hungria, Itália e Estados Unidos. Um ciclo de uma vida se encerrava nesse instante, em 2012, e em 2013 veríamos Lewis Hamilton com
uma nova cor, ou melhor, não uma nova cor, já que a McLaren era prata também, mas uma nova equipe. Hamilton agora estava defendendo a Mercedes. Em seu primeiro ano pela Mercedes, Hamilton teve o que seria a sua pior temporada até o momento em termos de vitórias. Isso porque ele venceu apenas uma corrida e terminou em quarto no Campeonato Mundial. A corrida que Hamilton venceu foi no travado circuito de Hungaroring, na Hungria. Então veio uma revolução em 2014, uma revolução técnica, que a Mercedes soube aproveitar tão bem que até hoje colhe os frutos de tamanha competência com o novo regulamento, principalmente em termos de motores. 2014 marca o bicampeonato de Lewis Hamilton. Ele vence 11 provas naquela ocasião. Vamos aqui falar de cada um: Malásia, Bahrein, China, Espanha, Grã-Bretanha, Itália, Singapura, Japão, Rússia, Estados Unidos e a última prova em Abu Dhabi, que valia 50 pontos, e valia o dobro naquela ocasião, que até Nico Rosberg acabou tendo problemas, mas que se arrastar até a linha de chegada. Então 2014 é o bicampeonato e o início de uma nova era para o Lewis Hamilton. Também vale dizer que até o momento era a temporada com mais vitórias do britânico, 11 no total. Em 2015, Hamilton volta a defender um título mundial e consegue a vitória sobre Nico Rosberg, vencendo 10 provas: Austrália, China, Bahrein, Canadá, Grã-Bretanha, Bélgica, Itália, Japão, Rússia e Estados Unidos. Então, Lewis Hamilton vence nos Estados Unidos conquistando o título, depois disso ele não viria mais a vencer, no que seria uma guinada de Nico Rosberg, né? Ele venceu as provas finais daquele ano e também viria a vencer as provas iniciais de 2016. Em 2016, Hamilton é vice-campeão mundial, perdendo para Rosberg mesmo tendo vencido 10 provas. Essas provas foram Mônaco, Canadá, Áustria, Grã-Bretanha, Hungria, Alemanha, Estados Unidos, México, Brasil e a última prova em Abu Dhabi, que nós lembramos muito bem, que ele fez de tudo para o Rosberg ser ultrapassado pelos rivais, mas acabou não acontecendo. Então, em 2016, Hamilton é derrotado pelo que até o momento, até a gravação deste vídeo, que é o momento em que ele chega sem vitórias, é a última vez que Hamilton foi derrotado no campeonato mundial até agora. Em 2017 vem mais uma revolução técnica, mais uma esperança para os fãs de competição, de mais equipes disputando o título, e tivemos a Ferrari disputando, mas quem levou mais uma vez foi Lewis Hamilton. Ele venceu 9 provas naquela ocasião e foi então tetracampeão mundial. As provas foram China, Espanha, Canadá, Grã-Bretanha, Itália, Bélgica, Singapura, Japão e Estados Unidos. Em 2018, mais uma vez a Ferrari veio buscar a briga com a Mercedes, mas Lewis Hamilton venceu novamente e com 11 vitórias na temporada, igualando o seu feito de 2014. Foram as vitórias no Azerbaijão, Espanha, França, Alemanha, Hungria, Itália, Singapura, Rússia, Japão, Brasil e Abu Dhabi. Foi um verdadeiro domínio do Hamilton mais para o final da temporada, como nós podemos ver. Em 2019, a Mercedes volta a nadar de braçada e Hamilton ganha o título com uma certa facilidade novamente, chegando a 11 vitórias mais uma vez na temporada. Essas vitórias foram nos grandes prêmios do Bahrein, China, Espanha, Mônaco, Canadá, França, Grã-Bretanha, Hungria, Rússia, México e Abu Dhabi. Em 2020, nós tivemos então o que era para ser a última temporada desses carros que nós temos hoje no regulamento atual. Hamilton venceu mais uma vez 11 corridas, ou seja, o melhor número de vitórias até hoje de Hamilton numa temporada são 11 vitórias em 2014, 18, 19 e 20. Em 2020 ele venceu os grandes prêmios da Estíria, Hungria, Grã-Bretanha, Espanha, Bélgica, Toscana, Eiffel, Portugal, Emília-Romanha, Turquia e Bahrein. Hamilton mais uma vez é campeão mundial e chegamos em 2021, a temporada que ainda está acontecendo, estou gravando logo após o Grande Prêmio da Rússia e até o momento Lewis Hamilton venceu no Bahrein, em Portugal, Espanha, Grã-Bretanha e Rússia, completando 100 vitórias na categoria máxima do automobilismo mundial. É um número impressionante, é claro que existem várias coisas que podemos pontuar que justificam esses números, como por exemplo ele sempre ter andado em carros
bons, eu não vou dizer que sempre foram carros excelentes, mas até os carros ruins que ele teve eram carros minimamente bons, e também a quantidade de grandes prêmios disputados hoje em dia. Se você pegar a Fórmula da década de 50, 60, 70, os caras disputavam muito menos provas, então não dava para chegar nesses números de Hamilton. Ainda assim, não existe essa conversa de querer tirar o mérito do piloto britânico. Nós não podemos, de forma alguma, tirar o mérito do piloto. O carro é importante, mas o piloto também é. É uma corrida de carros controlados por humanos, por pilotos. Então as duas partes precisam estar em sintonia para poder funcionar. E Lewis Hamilton já conseguiu fazer isso funcionar por 100 vezes, conquistando 7 títulos mundiais e disputando, até o momento, o seu 8º título. Vai vencer? Não vai vencer? Não sei, não tenho como adivinhar, mas fica aqui o nosso pequeno tributo falando cada uma das vitórias de Lewis Hamilton até o momento na Fórmula 1. E você, quando você começou a acompanhar a Fórmula 1? Você começou a acompanhar o Hamilton desde quando ele tinha começado? Ou você pegou já com o bonde andando? Diz aí nos comentários, se inscreva, ative o sininho para mais vídeos. Um grande abraço, valeu e falou!